Aí, pessoal, quer aprender a fazer esse bolo baeta? Acompanha no vídeo passo a passo como que eu fiz. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Está tudo bem comigo, graças a Deus. Você que não me conhece, eu sou Edinaldo do canal Com Zero é Bom, Comer Melhor Ainda. Seja bem-vindo todos vocês na minha cozinha, tá bom? Pessoal, e o vídeo de hoje eu vou fazer bolo baeta. Pessoal, esse bolo é uma delícia, tá? E é muito fácil de fazer, prático, rápido. Rapidão se faz na sua casa aí, no liquidificador, tá bom? E é muito simples de fazer, pessoal. Vem comigo. Vou te mostrar aqui os ingredientes que vai no nosso bolo. Ó, vai 3 ovos, 3 colheres de sopa de margarina, 3 xícaras de farinha de trigo, 1,5 xícara de açúcar e vai 1 litro de leite, tá bom, pessoal? Pessoal, fica uma delícia, hein? Pode fazer aí se não gostar dessa receita. Aqui, ó, minha forma já untei, tá? Botei margarina, botei farinha, já tá untado. Aqui agora eu vou bater o bolo no liquidificador. Eu venho aqui ó, com 3 ovos. Aí pessoal, botei 1,5 xícara de açúcar, tá bom? Aí eu botei 1,5 xícara de açúcar, tá pessoal? E aqui vai 3 colheres de sopa de margarina ou manteiga. É o que você tiver na sua casa aí, tá bom pessoal? E agora eu vou botar 1 litro de leite, tá? Agora eu vou botar as 3 xícaras de farinha de trigo, pessoal. Olha aí, pessoal, lembrando vocês que esse bolo não vai fermento, tá bom? E é isso aí. Aqui, ó, minha forma aqui. Agora é só jogar essa delícia aqui dentro, ó. Pessoal, lembrando vocês que o meu forno já tá ligado, tá? A 180 graus, tá bom? Agora levar o bolo pro forno para assar. Vai ficar de 40 minutos a 50 minutos, tá bom, pessoal? Aí você vai espetando o palito aí, se te sair limpinho, porque o bolo tá assado, tá bom? E é isso aí, meu povo. Agora a gente vai ver, tá? O nosso bolo baeta, como que ficou, tá bom, pessoal? Já esfriou aqui, ó. Aí, tá bem assadinho, tá bom? Ficou 60 minutos no meu forno, tá, pessoal? 1 hora, tá bom? Agora desenformar aqui para vocês verem como que ficou, pessoal. Aí, pessoal, show de bola. Tá uma. Aí. Aí, pessoal, essa delícia, hein? Quer aprender a fazer esse bolo baeta? Acompanha no vídeo passo a passo como que eu fiz. Vou deixar a receita toda na descrição do vídeo, tá bom, pessoal? Aqui, ó, não deixe de fazer não, tá? Essa receita em casa aí. Ó, eu vou tirar aqui um pedaço para vocês verem como que ficou. Aí, pessoal, agora que eu vou tirar um pedaço. Como que ficou esse bolo, hein? Aí, pessoal. Show de bola, hein?
Olha aí, pessoal, como ficou show de bola. Ó, uma delícia, hein? Pode fazer em casa aí, pessoal, se você gostar aí. Olha aí, tá macio, hein? Aí, bem macio mesmo, hein? De provar se o bolo está bom, está gostoso, saboroso. Pessoal. Tá gostoso, hein? Pode fazer em casa se não gostar. A receita é fácil para de fazer. Ó, uma delícia, hein? Bolo Barreto. Olha aí, pessoal. Bolo Barreto, tá? Simples, fácil de fazer no liquidificador, tá bom? É fácil para de fazer, fica uma delícia. Pessoal, se for o vídeo de hoje, se você é novo por aqui, se inscreve no canal, ativa o sininho, compartilha com seus amigos o máximo que você puder. Deixa bastante like aí, tá bom, pessoal, no vídeo. E pode comentar no vídeo lá, da onde que você mora, que eu vou dar um abraço para vocês aí, tá bom? E é isso aí, pessoal, fico com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!